Galera, estamos aqui no mapa onde tem um bicho. Bicho, tá? É o Toby. É o Toby? É o Toby? Eu vi no mapa. O mapa do Toby, ó. É o tal do Toby. Vamos lá, galera. Vem, Toby. Meio... Aconteceu um negócio aqui na mesa, hein? O quê? Vem, Toby. Meu Deus. Achei o animal, achei o animal. Então de volta. Vamos lá. Tudo bem. Vamos lá. Vamos lá procurar o Toby pra ajudar a cabeça do Léo ali, né? Bateu ali, deve estar vermelho. Procura a chave para essa porta de saída. Vamos lá. Eu acho que é pra cá. Ah. Não tem mais caminho, né? Tu acha, não? Acho que dá pra quebrar a janela aí. Rapaz, essa porta do cara vai estourar e viver o bicho, hein? O que vocês acham isso aí também? Eu vou ficar aqui em cima, né? Ela tá meio sem saída aqui. Opa! Abriu? Ah. Pode vir. Ah, achei a chave. Ai, que susto, ela abre muito rápido. Oh, não, o médico entrou, corre para a porta de saída. Ih, rapaz, pega a chave e corre, galera. Eu não consegui pegar. Pega a chave e volta. Peguei. Meu irmão, o Toby tá vindo, meu irmão, aqui. Esse médico aí é... Ei, curva fechada, viu? Vai fazer as curvas fechadas, você vai morrer. Beleza. Cara, ele é muito rápido. Curva fechada. A mama, ele tá fungando. Do cangote. Cheguei. Não pegou, não. Ah, galera, ele é programado pra não pegar a gente. Não é, não. Anda! Dá um passinho pra trás aí. Ih, lá foi pro lado errado. Eu fui pro lado errado. Vai ficar aí, mano. Entra aqui, pô. Ih, ele foi programado. Ah, não. Pra mim tinha morrido. Vamos lá, entra na ventilação. Cara, eu vou na frente aí, porque eu já falei em vários vídeos. Se tiver um jumpscare de ventilação, eu paro de jogar o jogo. Beleza. Eu tô tentando entrar nos fechados aqui, porque vai aqui. Ok. Eu procurei. Eita! Não. Meu irmão, como é que o cara... Eu acho que ele foi o seguinte, ele pensando... Esquerda, direita. Pensou muito, foi no meio. Olha pro lado, Théo. Meu Deus. Galera, eu quebrei vendo o Léo aqui, jogando o parkour aqui. Meu sonho. Olha, vira de lado, Léo. Vira a câmera de lado, Léo. Eu acho que vão ter um cara que vai ficar pra trás aqui. Vira de lado. Isso. Meu Deus. É muito sensível. Só não feriu o sentimento dele, então. Olha, nunca caiu. Vai cair agora. Ó a linha. A linha vem. Tu vai pisar na... Não. Eu não pisei querendo. Ninguém se faz agora desse querendo, né? Meu amigo, para eu chegar aqui. Não, eu vou conseguir. 6 anos, meu. Deixa eu ficar aqui, ó. Vou te motivar, vis. Vem, Léo. Vai, Léo! Aqui, ó. Vem. Uma máquina. Não dá pra E aqui era o checkpoint, velho. Eu só tô pular aqui, pô. Tô chegando. Vai. Isso. Meu amigo, quer comprar um helicóptero, Léo? Boa! Aí, cair aqui já sabe, né? Pô, tem um do DI, cuidado. Não para, não? Acho que para, não. Tem que ir do lado. Opa, deu um salto grande aqui. Eu consigo fazer esse salto aqui. Que salto? Ah, dá pra atravessar o ar. De boa, pô. Fiquei mal preocupado aqui, tá? Fiz até um... Passou como? Pulei pelo lado. Inventou. Esse pau deve ter tocado, mas vou subir aqui. É pra pegar alguma coisa disso aqui? Não, isso aí é pra comprar com Robux. Então não é, não. Quiser comprar aí... Meu irmão, meu boneco tava meio que andando sozinho. Desativa a segurança da ventilação da cafeteria pra escapar do... Nossa senhora! Meu irmão, esse bicho corre, viu? Se tem alguém, corre é ele! Fazer o quê? Clica no botão da esquerda aqui que o bicho corre, meu irmão! Pegou essa mesa! Me pegou, hein? Não pegou. Ele me pegou. Voltei, vamos de novo. Eu fui pra entrada dele. Ele me pegou. Como é que pega o botão? É só clicar? Tem que subir, tem que fazer parkour. Aqui nos dutos. Clica o botão. Duto. Clica o botão na direita e sobe o duto. Não! É muito bugado! Ok, caiu do duto. O bicho tá aqui atrás de mim. Ai, ele atravessou a mesa! O cara atravessou a mesa mesmo. Ok, do duto ele não sobe, né? Mas se cair, ele pega. Meu irmão acha que Léo fica, velho. Ele ali já. Uxi, vai cair. Não caiu, velho. Nem. Pô! Me respeita? 30 anos de Roblox. 30 anos de Roblox, pô. 30 anos em cada perna. Ok, tem que encontrar alguma coisa. Oh, encontrei aqui já. Peguei, pessoal. Um Axe. Alguém quer Rexona aí? Quero não, obrigado. Não te abandono, vambora. Oxi! Meu irmão. Eita, Prilo, que é isso? Clica no Axe. Eu tô dando. Minha vida. Rapaz, eu vou ficar aqui e assistir. Aí tem asiático. Ah, não, serão. E aí? Eu acho que é pra pular no meio da trap, galera. Eu também acho, pra ativar alguma coisa, é uma alavanca e tal. Ai, passei. Bora, não erra, não. Tamo aqui. Tamo bem. Tamo sólido. Passei. Ah, esse aqui, pronto, né? Pronto, tá tudo bem. Buraco. Ela tomou um susto. Tomou um susto. Ai, eu pulei. Espera passar e vai. Ó, serra. Mano, isso aqui não tem dificuldade nenhuma, tá ligado? Nunca que eu vou cair... Eita, peraí, que aqui tem até no teto, velho. Carreirão. Tu puxou a alavanca, Léo, por acaso? Por que carreirou no nada? Oxi, olha pra trás. Não, pra mim... Eu pode olhar pra dizer que você... Eu até olhei. Serrote.
Só não cai no serrote, pô. A gente já manda isso aqui já. Ih, a gente não já tinha visto não ele, viu? Quem, é, eu tô bem que eu tô precisando de um degradê, velho. No cabelo? Oi? No cabelo? Ah, não, velho. Bati a cabeça a Amanda em cima. Fez o dela. Léo com inveja porque não vai ter um degradê. Ai, a Amanda com um buraco na testa cadê? Agora. Ele, E aí, Amanda vai ficar atrasando aqui, tá ligado? Tá todo aqui, ó. Vai fazer outro buraco na testa. A serra parou de girar aqui pra mim. Será que eu caí? Oi? Não, né? Não. Possível. Vambora. Bicho, tem cara corredor grande, o bicho vai aparecer, meu irmão. E aí? Vamos pra cá. É, sempre que é direito é o correto, entendeu? Ui, tem um cara preso aqui, meu irmão. Ô, mano, não volto, viu? Tem outro cara preso aqui. Meu irmão, tem uma galera presa aqui. É... problema deles. Zuzana, vambora. Caraca! Não, não, porque não tem como salvar, né? Daí a gente fica como? Não, o problema realmente é deles. Não falou errado, tá ligado? Corre. Vai ter muito jumpscare nessa porta aqui. Meu amigo, quanta coisa. Meu PC tem que ter desligado agora. Oxi! Olha quem tá aí. Primeira pessoa. Pegou a Amanda! Sério? Morri? Primeira pessoa. Ele me apagou. Carreirão. Ele já me derrubou, velho? Carreirão. Eu não consigo correr, velho. Consegui correr agora. Drop the base. Mano, não tava conseguindo correr, tô conseguindo correr agora, velho. Fugi! O bicho só me matou na primeira, velho. Amanda, tem um negócio aqui. Eu vou nem olhar pra trás. Calma, vamos esperar. Espera, vai. O bicho tá vindo, meu Deus, cheguei. Calma. Ai, que susto. Bora. E aí, galera, tranquilo? Chegamos aqui. Oxi, eita, boy, legal. Do nada. É mesmo que hospital grande, viu? Não, a gente já passou até pelo centro da terra. Ai, não pode mais. Chegou na lava. Temos puxa as alavancas pra abrir a porta. É. Olha o spawn, tá? Que geralmente tem uma alavanca no spawn, daí a gente fica, pô. Ai, Léo passou e a gente não, olha não, a humilhação. É, tem uma porta aqui. Ai, de novo. Tem uma tábua. E Léo tá andando junto, é isso, velho. Conexão, meu parceiro. Alavanca. E aí, Amanda, tá difícil aí? Ô, Léo, tô acreditando que a Amanda apostava comigo, que, tipo, que nunca cairia num lobby assim no Roblox. Foi? Não, é porque, tipo assim, chegava assim, por exemplo, tamo gravando. Um vídeo de op. Senta que lá vem a história. Aí eu caía toda hora. Aí chegava já, não, Amanda nunca vai conseguir passar. Aí eu, quer apostar? A gente apostava. E a Amanda perdia. Aí quando eu tava quase ganhando, cara. Alguém puxava a internet. É, não, isso aí. Ux, né? Padrão. Olha que não era pra contar, pô. Ih, galera, tô aqui. Oxe, cadê a Amanda? Vem não, tô né? Aqui também. Tô puxando a lavanda. Não. Não, eu caí no último pulo, tá de sacanagem. Oxi, como assim, Amanda? Tá no começo do jogo ainda? Não. Meu irmão, que mapa, que fase louca, velho. Essa fase é. Os zumbis aqui, meu irmão. Tá dando spoiler. Ah, tá. Ah, tô vendo. Meu irmão vai tomar um susto, meu irmão. Ah, eu tava passando. Meu irmão vai tomar um susto mesmo. Vocês estão ligados, meu irmão. No final tem um susto. Tô vendo. Cadê o cartão de crédito? Cartão de crédito? Pra passar, fácil. Ah, entendi. E galera, vão passar ou vou ficar esperando aqui vocês? Eu tô tentando, tá ligado? Fazendo o meu melhor aqui. Eu tô tentando também, mas não vejo nada. Ai! Cheguei. Meu monitor é escuro, não consigo enxergar nada. Liga a luz. Ah, peraí, pô. O zumbi é a fraqueza dele, pô. Não, o escuro é minha fraqueza, eu não tô vendo nada. Fecha os olhos e vai ouvindo. Eu vou fazer isso. Não vai fazer isso, vai ficar uma hora aqui. Finalmente, galera, Léo passou, tá aqui, tá livre. Vou pra cá, galera. Tô indo pra onde aí? Meu irmão, neve, meu irmão, não tá na lava agorinha. E esse mapa tem quantas fases, velho? Ih, pô. O vento faz vento, hein? Nossa senhora. Leis da física. Leis do físico. Ah! Olha aí. Pula. O que é que tu viu, Léo? Ah! É. Esse negócio tem que... cara que vai... o botão vai cair. Meu Deus, leis do físico. Morri. Fala dele. Olha lá, passando. Passei. Amanda caiu no leis do físico. Grito de Amanda. Escutou, né, mano? Leis do físico, meu parceiro. É, esse aí é o efeito Doppler. Amanda grita aí, escuta lá, tá ligado? E não escuta no Discord. É o multiverso. Olha lá, cai de novo. Eu, pai da inveja. Profanador das palavras. Agora cai, não, cai, mais, não tem como cair mais. Cai! Não. Ele me empurrando, chegando no final e me empurrando. Rapaz, são três luta. Coisas que é difícil de superar. O pai da inveja, mamãe... Mamãe é complicado. Oxi. E qual que é a terceira? Eu esqueci. Eu acho que essa frase era pra ser só duas. Aí ele pensou, será que foi uma terceira? Eu travei em quê? Ah, não. Vai na frente, Léo. Ei, eu vi isso aí em algum lugar já. Tá ligado que eu nunca errei isso aqui, né? Ó. Tá ligado que eu ainda tô na fase da água, né? Calma, toda calma, hora calma. Eu travo a minha cabeça em algum lugar, não é possível. Legal. Fase da água, mano. Aqui, ó. Olha. Agora, pô, não tem como ser duas e três em seguida aqui, né? Ai. Falei, pô. Eu acho que é frente. Não, é diagonal. Aprenda aqui, pai, ó. Caraca. Agora é frente. Pode ir. Pode ir. Vai. Hahaha.
Você era um pulo ou foi impressão minha? É um pulo. Pode ir, Amanda. É aquele mesmo. Puxa. Beleza, então vai. Ser humano, né, velho? Ser humano, né? Nada. Eita, pega, meu irmão. Pera aí que vocês vão ver o que acontece. Nossa! O capote, meu irmão. Capote. Só ficou mole aqui. Aqui. Eu tinha duas setas ali, galera. Gigante. Não, eu fui. Aqui, nossa. Aqui é nice, hein, menina? Nossa, o primeiro pulo de Léo foi o pulo. Aqui a gente ignora. A gente não viu nada. Eu não vi mesmo, não. Tava sem o óculos. Ah, não. Eu buguei na escada, pô. Tá lento, né? Ui! Quase caí aqui também, hein? Mas eu tô bem. Cara. Coroa, vambora. Passei, hein? Tô no topo. Caraca, vocês caíram muito, hein? Não caí não, eu só tô... Vocês são novatos no jogo? Só demorei um pouquinho. Bom, agora a gente conta aqui quanto tempo vai levar. Acho que vai ser rápido isso aqui. Tô aqui, pô. Boa. Me, the fight of the envy. Não. Mano, eu vou aprender latim, tu vai ver só. Vou começar. Uou! Que é isso? Latim é cachorrês, né? É latido. Ai, meu Jesus, Deus! Que susto! Oh! Eu morri. O Léo tá passando, hein? Eu morri. Poxa, eu me perdi. Ah, tá, a porta. Isso aqui tem muito no Dark Souls, tá ligado? Eu tô acostumado, já passei. Tá bem encostar no cantinho assim, não precisa ser no. Pô, Léo, tá errado. Isso aqui tem muito no Roblox. Tu tá falando do jogo. A mão no cantinho, onde que é mais. Coisadinho, sabe? Não precisa ser na porta. E aí, Léo? Tranquilo? E aí? Dá pra ir. Puxa ele, Léo chutando. Eita. Aqui não tem como errar, né? Puxa. Ih, tem que desativar aqui, ó. Oh. Ou essa porta aqui foi... Sacanagem. Aconteceu um problema. Ele entrou aqui primeiro, eu abri a porta e ele sumiu. Cara, eu desativei a energia. Por que que o laser ainda tá funcionando? Ai. Que é gerador. Eu tenho que ativar de novo se morrer? Ah, não, velho. Que coisa boa, hein, Amanda? Ô, Léo, tranquilo, mano. E aí, vamos contar agora. Ih, rapaz, pega esse negócio aqui, Léo, vai precisar. E... Cadê o Bira? Achei. Meu Deus, ganhei? Eu tenho uma, já ganhei, então. Ai! Tá nervoso, mano? Tá nervoso? Tu vê o meu, tu vê o meu, tu vê o seu. Oxi, eu vejo não, cada um tem o seu. Meu irmão, começou um rock alto aqui. De mim. É. São vários, mano, são vários. Ah, não, tem que matar. Ai, são vários! Meu Deus, são muito vários! Eu não apareceu mais nenhum. Não olha pra trás. Então, é o que eu tô fazendo. Cara, vai aparecer uns três de uma vez só. Pô, galera, eu vou ganhar isso aqui sozinho. Não, eu tô terminando aqui. Ai, meu Deus. Errei vários trios aqui. Cara, virou muito um Doom esse jogo agora. Né? Falta mais um. Último! Caraca! Ganhei. Eu vou perder. Parabéns, você derrotou o Toby. Tem quatro em mim, eu não consigo. Bateia, exame, esporte. O negócio é não deixar acumular. Como assim, galera? Vocês perderam aqui, ó. Aqui, ó. Vou pegar a van e vou embora. A galera ficou. Ai, acabei. Fui. Terminei. Tchau, Léo. Que isso? Meu irmão, ele morreu de novo. Eu vi. Léo morreu. Morreu, não, né? Morreu. Vocês que estavam vendo a vida do meu? Não, eu só vi teu boneco morrendo, João. O que é isso que a gente pegou? Eu não sei, são boneco poderes, eu peguei aqui. Galera, eu vou te chamar por aqui, espero que tenham gostado. Enquanto o Léo tá aqui, qualquer dia sem abrir o jogo, você pode encontrar o Léo aqui. É tipo... Preso na fase. Por nada acontece. Valeu, galera. Beijo, até mais.